Bom dia aí da cidade de Caracol, Piauí, Parque Nacional da Serra das Confusões. Hoje a gente começa o nosso deslocamento em direção aos cânions do Viana, onde a gente vai fazer um off-road e vai cruzar para o lado de lá, para a cidade de Bom Jesus. Tudo! Sério, vambora! Cara, carro branco aqui sai na vantagem. Muita! Tá falando isso aqui, ó, branco e prata. Parou com uma obra, uma estrada com asfalto, né? Um asfalto novo, que acabou confundindo a gente todo. Então toda essa região está sendo modificada, alterada. Estão pavimentando uma nova estrada, paralela à estrada velha, né? E muitos canteiros de obra. Pelo incrível que pareça, o asfalto fez a gente ficar meio perdido. Mas acho que agora a gente continua na trilha. We'll be right back.
Dá nada, não dá nada. Ah, dá sim. Pneu 40 aqui. Não dá nada. You're in my dreams. Estamos uma trilha há mais de uma hora, extremamente fechada, saindo, descendo, né? Oi. O Cânion do Viana. A gente deixou a cidade de Guaribas. Foi do Viana, hein? E subiu pelo asfalto que está sendo construído e iniciamos essa trilha que deu aqui no topo do cânion, e a gente está descendo ele há bastante tempo, uma trilha bem fechada, com algumas erosões. E agora a gente está a 1 quilômetro do entroncamento com a estrada principal aí, que passa pelos cânions do Viana. Chegando agora na região aqui dos cânions do Viana. A gente está numa das extremidades, né? A partir daqui a gente vai enfrentar aí mais ou menos uns 30 km, 40 km mais ou menos. E chegamos numa hora boa, hein? 4h20 da tarde, a luz caindo.
E daqui a pouco a gente começa aí a monitorar nosso ponto de acampamento, beleza? Beleza, esperando para fazer aquele risotinho, montar acampamento e dormir à luz da lua. Nesse lugar incrível que a gente vai acampar hoje, Duda já tá ajeitando a barraca dele. A gente tá começando os preparativos. Daqui a pouco a gente monta a nossa cozinha pra começar aí o nosso rango. Duda, o que, que você tá fazendo aí? Fazendo a entradinha. O que, que é? Pizza. E depois vem o que? Depois tem um risotinho de filé mignon cortado na ponta da faca. Opa! Beleza? Hoje saiu um risoto de filé com grana padano. E a gente vai jantar agora aqui. 8h35 da noite. Cânions do Viana, Piauí. Estamos aqui se servindo. E hoje o menu é um risoto do Viana, que a Isabela fez aqui pra gente. O Neto, a Jéssica, o Álvaro, a esposa dele, já partiram. Ficou aqui o Duda e o Tião, junto comigo, com a Isabela. E a gente rodou o dia inteiro para chegar nesse ponto aqui. E agora estamos instalados, vamos jantar e curtir aquela noite de 150 bilhões de estrelas.
dia aí dos cânions do Viana. 7:30 da manhã, acabamos de acordar. E olha o lugar aonde a gente passou a noite. Olha essa vista aí. Tá aí o Duda e o Tião seguindo para casa, expedição Sertões, aqui nos cânions do Viana. E nossos amigos aí estão, se despediram e estão indo embora. Beleza, meu irmão? Boa viagem aí para vocês e até a próxima. Bom dia aí dos cânions do Viana, Piauí. Nossos amigos Duda e Tião acordaram cedo e se despediram da gente, voltaram para casa após aí quase 10 dias, né? Participando aí da nossa expedição. Vamos ficar com saudade deles. Expedição Sertões, seguindo agora pelos cânions do Viana. A gente ainda tem aí provavelmente mais de 20 quilômetros de cânion até a cidade de Bom Jesus, onde a gente monta a base para se reestruturar. A gente passou os últimos 10 dias aí com visitas e vamos voltar ao nosso ritmo agora, colocar as coisas em dia, lavar a roupa. E em seguida, a Expedição Sertões começa a se deslocar para o deserto do Jalapão, um território que é muito conhecido nosso. A gente já passou muitas vezes por lá.